الحمد لله رب العالمين وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدًا عبد الله ورسوله وصفيه وخليله وخيرته من خلقه أجمعين اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوته واستنى بسنته واهتدى بهديه إلى يوم الدين أما بعد يقول الله تبارك وتعالى في محكم التنزيل بسم الله الرحمن الرحيم كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. Estimados irmãos, este versículo do Surat Al Imran, no qual Allah subhanahu wa ta'ala diz: Kullu nafsin dha'iqatul maut, toda a alma saboreará a morte. Esta é uma realidade da qual todos nós temos pleno conhecimento. Todos os dias estamos a acompanhar irmãos nossos, familiares, para a outra morada e nunca mais regressam para este mundo. Kullu nafsin dha'iqatul maut é uma realidade e é uma prescrição de Allah subhanahu wa ta'ala a todas as almas humanas. Kullu nafsin dha'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yawma al-qiyama. Esta é outra realidade da qual não devemos nos esquecer, que este mundo é um lugar de trabalho. A recompensa desse trabalho será no dia do juízo final. Wa innama tuwaffawna ujurakum yawma al-qiyama faman zuhziha 'anil nar wa udkhila al-jannata faqad faz. Aquele a quem for afastado do fogo e ser introduzido no Jannat terá logrado vitória. وَمَا الْحَيَاةُ الدُّنْيَا إِلَّا مَتَاعُ الْغُرُورِ. A vida terrena não passa de uma ilusão. São prazeres ilusórios, passageiros. Estimados irmãos, à luz deste versículo do Surat Al Imran, o Nabi sallallahu alaihi wa sallam, no hadith narrado por Abu Huraira radiyallahu anhu, diz: Haqqul muslim ala al muslim khamsun. O direito de muçulmano sobre os seus irmãos, ou melhor, os direitos de muçulmano sobre os seus irmãos são 5. Cada de nós, na qualidade de muçulmanos, temos direitos. E o hadith diz que os direitos são 5. Raddu salam. Quando dá salam, a resposta é direito do muçulmano. Razão pela qual responder o salam é obrigatório. Quando ele diz assalamu alaikum, não finja que não ouviste. Responda, wa alaikum assalam. É o direito de muçulmano. Não é esmola. Raddu salam wa iadatul marid. Visitar o doente. Quando muçulmano está doente, tem o direito de receber visitas dos seus irmãos muçulmanos. Wa iadatul marid. وَاتِّبَاعُ الْجَنَائِزِ. Quando o muçulmano morre, tem o direito
de ser acompanhado para sua morada no cabre pelos seus irmãos muçulmanos. Voltaremos para este terceiro direito. Wa ijabatu da'wa, responder ao seu convite, é o direito de um muçulmano. Quando ele te convida para um walima, responda ao convite. Wa tashmitu al-aatis, quando aspira e diz alhamdulillah, é o direito dele ouvir dos seus irmãos, yarhamukallah, que Allah seja compassivo contigo. Mas a condição é esta: ele deve dizer primeiro alhamdulillah, louvado seja Allah. E a quem ouvir este louvor deve responder yarhamukallah. Numa outra versão deste hadith, acrescenta-se mais um direito, nesse caso seriam seis. A outra versão deste hadith diz: wa idha stansahaka fansah lahu, quando te pedir conselho, aconselha-o. Então voltamos para o terceiro direito, estimados irmãos: wattiba'ul janaiz. Ittiba'ul janaiz, estimados irmãos, acompanhar o janaza, que faz parte dos direitos do muçulmano, este é um pacote, envolve outras coisas lá dentro. Participar na sua lavagem, participar no salatul janaza e participar no seu enterro. São direitos do muçulmano. Ittiba'ul janaz. Daí que o salatul janaza, estimados irmãos, sendo um direito de cada muçulmano, este salat tem regras. Há regras que devem ser observadas. E muitos de nós, às vezes, pensamos que o salat al-janaza é apenas um sunnat, é algo facultativo. E é verdade. E é por essa razão que, na classificação deste salat, ela é conhecida como fardu kifaya. Fardu kifaya, o que é? Fardu é uma obrigação. Kifaya significa que é uma obrigação coletiva. Porque no Islã, no Sharia, há dois tipos de obrigações. Existe fardu kifaya, que é a obrigação coletiva, e existe fardu ayn, que é a obrigação individual. Como salat, os cinco salat, é uma obrigação individual. Ninguém faz por ninguém. Cada um tem o dever de fazer o salat. Mas já salatul janaza é fardu kifaya, no sentido de que, se alguns muçulmanos efetuaram o salatul janaza, já os outros não precisarão de efetuar, porque o salat já foi feito. Mas se não aparecer nenhum muçulmano a fazer o salatul janaza, todos os muçulmanos são considerados pecadores, porque violaram o direito de um irmão muçulmano. Então, salat al-janaza é fardo kifaya neste sentido. E é bom que conheçamos estas regras, estimados irmãos. A vantagem do salat al-janaza, estimados irmãos, podemos perceber isto através do hadith de Aisha radiyallahu anha, no qual o Nabi sallallahu alayhi wa sallam diz: ma min mayyitin, não há nenhum defunto, uma pessoa, um muçulmano que morre, ma min mayyitin fatusalli alayhi ummatun min al-muslimin. Portanto, muçulmano morreu e um grupo de muçulmanos, o hadith diz, yablughuna mi'a, que pode atingir até o número de 100 muçulmanos que fazem salat para este irmão muçulmano. Kulluhum yashfa'una lahu, todos eles já intercederem por ele. Oh Allah, perdoa-lhe,
fazem salat al-janaza para ele, pelo menos 100 muçulmanos, segundo o hadith diz, illa shuffi'u fih, Allah subhanahu wa ta'ala imediatamente aceita o dua desses muçulmanos e pode perdoar o mayit. Numa outra versão deste mesmo hadith, o Nabi sallallahu alaihi wa sallam diz: Ma min rajulin mayit fayaqumu ala janazatihi 40 rajulan la yushrikuna billahi shay'a illa shaffa'ahumullahu fihi. Quando morre um muçulmano e cerca de 40 pessoas levantam-se para fazer salat al-janaza para ele, pessoas que não atribuem a Allah parceiros, logo o resultado é que Allah subhanahu wa ta'ala aceita a intercessão destes a favor do mayit. Portanto, tanto a pessoa que faz o salat al-janaza, participa no salat al-janaza, é recompensada, como o mayit também é recompensado. Então não podemos perder essa oportunidade de fazermos salat al-janaza. E falando do salat al-janaza, estimados irmãos, insha'Allah ta'ala, depois do salat al-jum'ah, vamos fazer o salat al-janaza para uma senhora, irmã, mãe de um irmão frequentador deste masjid. Então estamos a pedir a presença de todos para podermos fazer salat al-janaza. E eu vou rapidamente passar aqui pelo salat al-janaza, mas há uma coisa que devemos sublinhar. Muita gente faz salat al-janaza e não sabe o que ler. Salat al-janaza são 4 takbir. O imam posiciona-se e diz Allahu Akbar, é o primeiro takbir. O que é que vamos ler depois do primeiro takbir? Surat al-Fatiha. Surat al-Fatiha. Quem quiser pode acrescentar mais um outro surat no primeiro takbir. Depois o imam dá o segundo takbir. Allahu Akbar, faz o segundo takbir. No segundo takbir, o que é que vamos fazer? Vamos fazer o salat ala nabi, aquele mesmo salat que fazemos quando estamos a ler a tahiyyatu no último raka'a, incluindo o salat al-ibrahimiyya. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka hamidun majid wa baraka ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka hamidun majid. O segundo takbir. Depois o imam faz o terceiro takbir, Allahu Akbar. No terceiro takbir é só para fazer dua para o mayit. Há duas que o Nabi sallallahu alaihi wasallam recitava, podemos aprender. Portanto, isto não é só para a madrasa, para as nossas crianças. Os adultos também devem aprender, mesmo em casa. Ou qualquer outro dua que a pessoa saiba, pode fazer para o mayit. Allahumma ghafir lahu warhamhu. Oh Allah, perdoa-lhe, ser compassivo para com ele. Allahumma innahu qad nazala bika wa anta khayru manzulin bih. Allahumma taghammadhu bi rahmatika alwasi'a. Qualquer dua cujo conteúdo é pedir perdão a favor do mayit. Depois o imam dá o quarto takbir, Allahu Akbar, e aí esperamos um pouco, depois o imam dá salam. Terminou. Salat al-janaza não tem ruku', não tem sujud. Estimados irmãos, não há salat sem adhan. Não há salat sem adhan. Quer dizer, isto é, por exemplo, no salat al-fardo, não se faz salat al-fardo sem adhan. Este salat al-janaza, quando é que se fez o adhan? No momento em que nascemos, vínhamos para este mundo, fizeram o adhan. Nesse espaço, nesse intervalo entre o adhan até o momento do salat al-janaza, foi o período que Allah nos concedeu para viver. Salat al-janaza pode ser feito tanto no masjid como fora do masjid, apesar de que o melhor é fazer fora do masjid. Mas pode-se fazer dentro do masjid, não há problema nenhum. O nosso foco aqui, estimados irmãos, é sobre
o salat na ausência do mayit. Por isso mesmo chama-se salatul ghaib. Salatul ghaib, o que é? É o salat na ausência do corpo. A pessoa morreu numa outra terra, num outro local, e nós aqui apenas recebemos a notícia do seu falecimento. Então vamos fazer salatul ghaib, tal como fizemos salatul janaza, quatro takbir, lê-se a mesma coisa que acabamos de explicar, só que o mayit não está aqui presente entre nós. Então isso chama-se salat al-ghaib. É sobre o salat al-ghaib que nós queremos nos debruçar hoje, estimados irmãos. Porque já virou um hábito, virou moda, sempre apareceram as pessoas, olha, meu fulano morreu, estou a pedir para fazerem salat al-ghaib. Perdi meu primo ou meu irmão, estou a pedir para fazer salat al-ghaib. Até que ponto esta prática está em consonância com as orientações de Allah e do seu mensageiro? É sobre isto que nós queremos perceber, estimados irmãos. Sobre o salat al-ghaib, houve uma divergência entre os alimos. E a divergência surge precisamente por causa de uma prática do Nabi sallallahu alaihi wa sallam. Enquanto o Nabi alaihi salatu wa salam estava em Medina, o rei Nego, An-Najashi, na Abissínia, para onde emigraram os primeiros muçulmanos, a primeira migração, foram para a Abissínia. Quando ele morreu, e An-Najashi tinha abraçado o Islã, era o rei da Abissínia. Quando ele morreu, no mesmo dia em que Najashi morreu, o Nabi sallallahu alaihi wa sallam recebeu a informação através de Jibril. E ele disse aos seus companheiros: um irmão vosso morreu hoje na terra de Habash, na Abissínia. Como fasallu alaihi, levantem-se, vamos fazer salat al-ghaib para ele. Então o Nabi sallallahu alaihi wa sallam saiu da mesquita com os seus companheiros, alinhou as fileiras e fez quatro takbir, salat al-ghaib, para An-Najashi. Então os alimos aqui divergiram-se. Imam Shafi'i e Imam Ahmad ibn Hanbal e mais outros que seguiram a sua opinião usam esta passagem como prova de que salat al-ghaib é algo legal no Islã. É algo legal. Entretanto, entre o Imam Shafi'i e o Imam Ahmad ibn Hanbal, Imam Ahmad ibn Hanbal detalhou mais. Imam Shafi'i disse: olha, qualquer muçulmano morreu em qualquer lugar, então os outros muçulmanos podem fazer salat al-ghaib para este muçulmano com base nesta passagem. E esta passagem foi narrada por Abu Huraira. Enquanto que Imam Ahmad ibn Hanbal foi mais longe, diz que pode-se fazer salat al-ghaib para qualquer muçulmano com uma condição: se tivermos certeza de que lá onde ele morreu não se fez salat al-janaza para ele. Se tivermos conhecimento de que lá onde ele morreu fez salat al-janaza, então aqui já não podemos fazer salat al-janaza, porque o Nabi alaihi salatu wassalam fez salat al-ghaib e deixou de fazer salat al-ghaib, porque no tempo dele também muita gente morria. Mas não consta que o Nabi alaihi salatu wassalam fez salat al-ghaib para todos aqueles que morreram. Ele mandava seus companheiros para campos de batalha e lá morriam. Nunca fez salat al-ghaib em Medina, só fez para Najashi. Então, se tivermos certeza de que este irmão lá onde morreu não se fez salat al-janaza, então o sunnat é fazermos nós cá salat al-ghaib. Se tivermos conhecimento, certeza
de que lá onde ele morreu, feche Salat al-Janaza para ele, então nós que estamos cá, não fazermos Salat al-Janaza é que é o Sunnah. Fazermos Salat al-Ghaib para uma pessoa a quem já se fez Salat al-Janaza, já torna-se Bid'a. Já viram chamados irmãos este ponto? Mas há uma outra opinião de Imam Abu Hanifa e Imam Malik. Conhecemos a primeira opinião, que é a opinião de Imam Shafi, Imam Ahmad ibn Hanbal, e aqueles que seguiram esta opinião, entre eles e o Sheikh Ahmad ibn Taymiyyah e Imam Ibn Qayyim al-Jawziyyah. Estes seguiram mais os detalhes de Ahmad ibn Hanbal. Imam Abu Hanifa e Imam Malik rejeitaram completamente a possibilidade de se fazer Salat al-Ghaib. Eles acreditam que a passagem é verdadeira, mas este Salat que o Nabi sallallahu alaihi wa sallam fez para An-Najashi era uma particularidade do Nabi alaihi salatu wa sallam. Porque o Nabi alaihi salatu wa sallam tinha particularidades. E o Salat al-Ghaib que ele fez para An-Najashi foi uma dessas particularidades. Depois o Nabi ninguém mais pode fazer. Aliás, eles vão muito mais longe. Há uma passagem que narram de que o Nabi sallallahu alaihi wa sallam naquela altura, tal como aconteceu na noite de Al-Isra wal-Mi'raj, a ascensão do Nabi alaihi salatu wa sallam, quando foi para Baitul Maqdis em Jerusalém, depois foi para o sétimo céu. Quando ele voltou, e no dia seguinte disse às pessoas que ele tinha viajado para Jerusalém, muitas pessoas desmentiram o Nabi alaihi salatu wa sallam. Para aqueles que conheciam a mesquita de Jerusalém, Baitul Maqdis, foram ter com ele e disseram: "Ya Muhammad, tu dizes que viajaste para Baitul Maqdis e fizeste salat nessa mesquita. Nós conhecemos a mesquita. Podes descrever?" O Nabi só passou numa noite. Que tempo teria para observar, apreciar a mesquita, quantos pilares tem? Mas Allah subhanahu wa ta'ala, o poderoso, trouxe-lhe a imagem de Baitul Maqdis. E ele começou a ver e a descrever canto por canto. A mesma coisa que Allah fez ao Nabi alaihi salatu wassalam neste dia, voltou a fazer na morte de An-Najashi. Allah subhanahu wa ta'ala abriu-lhe a visão e ele, a partir de Medina, viu o corpo de An-Najashi e o seu janaza. Então fez salat al-janaza. Isto é uma coisa que eles argumentam. A verdade é que alguns álimos colocam em causa este hadith por causa de alguns narradores inseridos na cadeia de narradores neste hadith. Dizem: por causa da fraqueza destes, não podemos aceitar com tranquilidade este hadith. Mas ao mesmo tempo há uma prova dentro desta passagem, dentro desta passagem do Salat al-Ghaib que o Nabi fez para An-Najashi, que pode responder aos dois imamos, Imam Abu Hanifa e Imam Malik. Qual é? É que se fosse uma particularidade do Nabi sallallahu alaihi wa sallam, não teria dito aos seus companheiros: "Qumu fasallu alaihi", levantem-se, vamos fazer salat para ele. Então, o fato de o Nabi ter ordenado os seus companheiros para fazerem saf e fazerem todos juntos salat para Najashi era uma prova de que não era particularidade do Nabi, porque ele então chamou os seus companheiros, então eles puderam fazer. Então, qual é a conclusão a que nós chegamos? A conclusão é que esta passagem é verdadeira, mas talvez o Nabi alaihi salatu wassalam queria explicar apenas que quando um muçulmano morre e lá onde está não se fez salat al-janaza para ele, vocês devem proceder desta forma. Então, por que só fez para An-Najashi e não fez para outros muçulmanos? A razão é que An-Najashi, quando abraçou o Islã, embora todos nós conhecemos isso, que os primeiros muçulmanos ainda estavam na Abissínia,
Mas mesmo assim, o Nabi fez salat al-ghaib para Najashi, porque sabia que aqueles muçulmanos lá não fizeram salat al-janaza para Najashi. Najashi era um rei no meio de gente incrédula. Naturalmente, eles não iam permitir que os muçulmanos fizessem. E naturalmente que eles não iam fazer salat al-janaza para Najashi nos moldes em que o Islã ensina. Então, logo, porque o Nabi alayhi salatu wassalam, neste caso, era também o profeta de An-Najashi, que já havia abraçado o Islã, então o Nabi sentiu a necessidade, a partir de Medina, fazer salat al-janaza para An-Najashi. Esta passagem é uma prova clara de que a condição para se fazer salat al-ghaib para um muçulmano é de termos a certeza de que lá onde ele morreu não se fez salat al-janaza para ele. Portanto, depois desta explicação, estimados irmãos, queríamos apelar a todos os irmãos que quando perdemos um familiar, primeiro temos que nos certificar que lá onde ele morreu não se fez salat al-janaza. Só nessa condição podemos pedir para fazermos salat al-ghaib. De contrário, aquele salat lá já é suficiente, porque depois este salat al-ghaib torna-se já numa marca distintiva, principalmente quando morre alguém, não é? Um grande empresário de uma família com estatuto social relevante, toda a gente corre para fazer salat al-ghaib. Mas quando morre um zé ninguém, já não há salat al-ghaib para ele. Até no salat al-janaza também muita gente não vem. Isto no Islã está errado. Salat al-janaza tem regras. Não tem nada a ver com o estatuto da pessoa. A verdade é que alguns argumentaram de que o Nabi fez salat al-ghaib para Najashi porque ele era um rei e fez muito para os muçulmanos lá na Abissínia. Então, quando morre, por exemplo, alguém que contribuiu muito para o Islã, então pode-se fazer salat al-ghaib, mesmo que se tenha feito salat al-janaza. Mas isso também rapidamente pode-se responder, que no tempo dos Khulafar Rashidin, muitos muçulmanos contribuíram para o Islã, mas não consta que Abu Bakr, Umar, Uthman fizeram salat al-ghaib para essas pessoas. Então, logo, a regra é que salat al-ghaib, sendo dua, é só para aquele a quem não se fez salat al-janaza. Então, nós temos que nos certificar. Às vezes aparecem pedidos, pessoas dizem, olha, tenho meu familiar, morreu em Nampula, mas lá vão fazer salat al-janaza depois de Dhuhr. Então, estava a pedir aqui também fazermos depois de Dhuhr salat al-ghaib. Para que dois salats? Um só chega. Então, se lá há muçulmanos, fizeram salat al-janaza, temos certeza disso, aqui já não precisamos fazer salat al-ghaib. Estimados irmãos, queria só explicar este ponto e a partir daqui também transmitirmos isto a outros muçulmanos, que afinal de contas as regras sobre salat al-ghaib são estas. Que Allah subhanahu wa ta'ala abra as nossas mentes para entendermos cada vez mais o seu din. Que Allah nos conceda conhecimento para praticarmos este din com conhecimento. Allahumma inna nas'aluka wa anta khayrul mas'ul an tansura al-islam wa tu'izza al-muslimin. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinaba. Warda Allahumma 'anil arba'atil khulafa'ir rashidin al-hunafa Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali 'alayhim sahaib ridwanillahi wa 'ala sa'ir as-sahabati ajma'in. 'Ibadallah, إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله وأقم الصلاة.